passar nessas águas, sei não. Um friume na espinha. Isso conjuro. Um mistério desejoso. Olha. 3 dias que nós passamos aqui, eles ainda estão. Vão e volta, vão e volta. Eu não sei não, mas eu tô achando que essa história ainda vai render. Deve estar indo pra algum lugar e parar aqui pra comer as tainhas da gente. Já já eles se mandam, vocês vão ver. Isso é o que todo mundo diz, né? Mas eu já vi há tempo atrás eles ficaram pra mais de ano. Não sobrou peixe pra ninguém. Nem peixe, nem mulherzinha triste, não é? Rapaz, não brinca com isso não. Não brinca com isso não, que isso é sério. Ah, é. Tá falando que todo mundo sabe. Então. Nem todo mundo sabe o que diz, nem todo mundo vê o que olha. Cuidado, hein? Você tá falando do tal do Zé Amaro, é? O que é que você acha? O que você sabe? Por que é que eu sei? É que a mulher dele sumiu por causa do boto, ué. Bobagem. E ele acreditou nessa. Ué, eu não sei, mas tem muito Zé Amaro por aí, né? Gente que pensa que tá tudo bem em casa e tal. Chega um dia e aquela barriga de surpresa. Foi o caso do Zé Amaro. Lembra da Tereza, a filha mais velha? Um dia a barriga cresceu, o povo saiu falando, eita, boto danado. E vou dizer mais, hein? Essa história de boto por aqui não é de hoje, não. Boto esperto e mulher com desejo é a fome com a vontade de comer. Eu mesmo, rapaz, ouvi uns causos contados pelos índios que moravam por aqui. Eles chamavam o boto de ipupiara. É, o peixe que virava homem e pescava a fêmea, sabe como é? Eita, boto velho, hein? Bom, mas também vai ver que não é nada disso, né? Vai ver que é tudo desculpa pela falta de pescado na barriga lá, das meninas lá, pra explicar a barriga cheia de outras coisas, né? Eu conheço isso aqui da época que se plantava mandioca, fazia farinha, misturava com caldo de peixe, uma bananinha e tal, e se comia o melhor azul marinho que podia ter. Essa turma de hoje, a turma de hoje não quer nada, rapaz. Bota a culpa nos outros. Tá todo mundo vendendo a pele pra comprar motor pro barco. Depois vende o que não tem pra botar gasolina no motor, mas vê se pode. Tem um que sempre se aproveita, né? Foi assim com o Zé Amaro. Quem se deu bem com ele, o Rufino. Na verdade, chegou uma hora que todo mundo dependia do Rufino. E ele, ó, só enchendo o papo. Só enchendo o papo. É. Foi agora, Zé Amaro? O mar não tá pra peixe. E o meu quem é que paga? Eu também estou no prejuízo. Eu não vou continuar bancando isso não, hein? O óleo tá caro demais e gelo custa dinheiro. Não tem mais sardinha por aí. Eles espantam tudo. Menos mulher bonita. Agora tem um jeito de resolver esse negócio. É, negociando a posse dessa terra. Isso aqui dá dinheiro. Dá muito dinheiro. Como é que foi, pai? E o tempo correu, Tereza não casou. Virou moça caladona, cheia de desejo. Sonhando acordada. E desejando e esperando. Esperando e desejando. Prosa, né? Mulher de boto lá. Ela.
Viu só? E não fala mais com ninguém. E você acha que ela vai pegar siri mesmo? Tem pra onde ir. Pensei que o Luciano podia ajudar seu pai na pesca. Só por uns tempos. Ah, fica aí o tempo que quiser. Corina. Oh, tia. Anja Rita aí pro teu primo. E qualquer coisa pra vocês comer, beber. Vou sim, descansa aí. Ô, oh, Corina. Te abençoe. A rede tá ruim, tio. Pode arrebentar a qualquer hora. Mesmo que não tenha rede. Luciano, diziam, era filho de Boto. É, também dizem isso de todo mundo que não conhece o próprio pai, então era o caso dele, né? E como ele era parente de gente como a Tereza, bom, aí então a fama de filho de Boto se alastrou. Os calados, bom pescador, por sinal. Depois de toda a desgraceira, nunca mais se ouviu falar dele.
demais. Tanto boto, hein? Conheço um bom pesqueiro aqui. Fica naquela direção. É um bom pesqueiro. Vamos lá. Cheio de garra. Quem te fala? Você quer? Só comer farinha com banana num dia, banana com farinha no era outro. Tanto que eu. Quatro, que eu dei até pro Zé Mário, pra dona Zezé. Pra você também, não foi, Dudu? Camarão. Primeira pegando o camarão. Aí, ainda no começo do ano, isso aqui tava cheio. Pegando todo mundo aí. Quantos litros você pegou? 70. Isso foi hoje, né? Semana passada foi o dobro, lembra? Eu preciso de uma garantia, mestre. Bota o dedão aí. Vou te ver uma pão! Vou te rasgar! Ai, vem, vem! Sai, galinha! Sai, galinha! Seu quê? Me traz! Pai! Tereza! Tereza! Sai! Sai! Vou te enfiar um arpão grosso! Que foi? Vem, cara! Sai, cadê ela? Fazer larga! Sai, mulher! Vem! Eu vou pra aqui de novo! Cuidado com a cabeça dele, que é o ataque de novo. Pai. Pai.
beijo, pai. Amaro estava mesmo doente, afetado. Já tinha tempo que não dava atenção no que fazia, afundado que estava na maldição da tal história do Boto. Pois foi assim. Um dia, o sol nem tinha aparecido ainda e ele sozinho sumiu num mar de nada. Disseram que o sumiço era por vergonha dela. É, da filha. E será? Disseram tanta coisa. Que era mau pescador, até mesmo preguiçoso. É, e que foi embora espreguiçar noutro lugar. Não foi nada disso, não. Não foi mesmo. Ele era dos melhores que tinha aqui. Até que a mulher sumiu. Aí sim que ele foi perdendo a força, a vontade. Ficava parado, pensando não sei nem o quê. Parecia que estava longe. Cabe-se lá, né? Era louco. Cortar a cachaça desse... Loucura é doença que a gente só vê quando aparece nos outros. Isso é, né? Mas vem cá, ele não se matou? Matou, né? Isso aí ninguém sabe, não. Ninguém viu. Bom, a verdade é que depois de uns 3 dias... O mar deu notícia de Amar. Coitado. Coitado do pai, tia. Tava aguardando. Agora a gente vai pensar, Tereza. Não vai nada. Ele come 2, come 3, 4. Fala mais alto. É, o filho não escuta. Fala. Fala. Bom dia. Eu só quero saber quando é que os gringos do hotel vão chegar. É, para poder acomodar. Isso aqui não é uma cidade grande, né? Sei. Tem coisas para ver ainda. Não vai ter problema, não. Não vai ter problema... Tá ok, até a próxima. Desligo, hein? Sinto muito, Tereza. Sinto muito mesmo. Tô aqui pra pagar a dívida do meu pai. Vou deixar alguma coisa por conta, tá aqui. Não, teu pai deixou tudo muito bem organizado. Não há mais dívida. Como assim?
Bem, foi uma procuração que ele passou para mim. Eu vou negociar por ele. Meu pai me deu a posse? É mais ou menos isso. Também não precisa fazer essa cara, eu não sou teu credor. Quero ser teu amigo, um amigo que você pode confiar. Eu agradeço, mas eu... Não tem mais nem meio mais. Eu vou pagar essa dívida até o último tostão, tá aqui, ó. Esse que eu gosto de você. Orgulhosa. Não vou sair da minha casa. Quem falou? Você precisa sair. Fica lá, tranquila. Você vai pilotar o barco do teu tio? Vou. Então faço questão de abastecer. Gosto muito de você, Tereza. Muito. Dá um gol? Toma ela toda. Presente pra você. Abre. Abre. Posso aceitar, seu filho? Queria dizer, Amaro pode se entregar por amor, não por dinheiro ou qualquer um. Você me conhece direito. Tenho dinheiro e daí? Eu tenho sentimentos, coração. Tem muita mulher nesse mundo. Você não precisa de mim. De fato, eu não preciso de você.
Eu quero você, Tereza. Ele tem um amor. Essas coisas não tem nem dinheiro que dê jeito. Não importa, seu amor virá com o tempo. Com o carinho que eu vou te dar. Com a convivência. As pessoas falam de mim, hein? Eu sei que falam, mas eu tô um pouco ligado. Tô pensando nós dois. Casa comigo, Tereza, por favor. Seu Rufino. Precisa responder agora. Olha. Olha que bonito. Olha. Eu quero você comigo, Tereza. Na festa de São João. Alguma coisa? Vou ficar. Então não sai de junto de mim, não. Precisa pedir? Mas é numa festa assim que o Boto costuma aparecer pra pegar as moças. É mentira, senhor. Isso é desculpa de mulher desocupada. Não é, não. Ele chega nas festas, fica por aí bebendo. É, diz que não tira o chapéu por nada, pra esconder o buraco da cabeça. Aquele ali não é. Menos. Outra vez
merda foi aquela? Bebê, quer beber? Água do povo, do corpo de mim. Não perdeu, olha só. Baixa o cacete nele, Lorival! É um careca. Não é boto coisa nenhuma, hein? Ele não tem nem buraco na cabeça. Esse buraco na cabeça dele foi nós que fizemos. Deixa esse cara por aí. Alguém conhece daqui? É da área, não. Ah, vamos embora. Só uma arara. Ah, meu balão, meu balão. Sobe bem alto. Mas bem alto, e diz pra ela me entregar seu coração. Menina, tá na hora do banho. Vamos lá, então vamos. Vamos, senão não vai dar tempo pra gente fazer o pedido. Pegaram o boto. Era careca e pai de 7 filhos.
Luar, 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 que clareia a terra, que clareia o mar, me faça sonhar com quem vou casar. Luar, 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 que clareia a terra, que clareia o mar, me faça sonhar com quem vou casar. Esperando lá na dança. Logo se vê que o senhor não é daqui. Homem nenhum pode espiar as moças na noite de São João. Cheguei agora. Que pena, hein? Eu juro que eu não vi nada. Como é seu nome? Não tem nome? Tenho sim, meu nome é Corina. Ah, Corina. Fecha os olhos, Corina. Vou dar um presente pra você. Dormindo? Não. Diz que noite de lua cheia. Ele. Ele, o boto. Ele sai do mar e vira um moço. Que vem pra terra pra namorar. Diz que ele. Diz que ele é um moço bonito. Sentiu com as moças. Diz que ninguém resiste a ele. Parece um príncipe. Eu queria que um dia ele viesse pra me namorar. Bate na boca, Corina. Ué, por quê? Bate na boca e vê se dorme. Eu, hein? Desconjuro. Você traz uma purinha pra mim? Vai. O senhor conhece minha irmã? Conheci a irmã dela. Sou eu. Mas ela finge que não me conhece.
levantei. Você tá mais bonita. Voltei pra te buscar. Vem comigo. Vem. Vem, Colina. Vem. Não vou, não vou, não vou, não vou, não vou, não quero, não vou, não vou, não quero, não quero, não, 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 não quero, não quero. Colina, Colina. Não vou, não vou, não vou. Para. O outro não pega peixe, vai lá, mas não pega nada também. Eu vendo tudo. Confesso de vez no entreposto. E vocês vão fazer o quê? A culpa é deles. O Boto é um bicho danado, você sabe disso. Você desculpa eu me intrometer? Pois não, pode falar. Mas é que isso me lembra uma velha história. Do tempo que os homens andavam nus. E eles traziam o peixe, sabe como? Matavam o boto. Não. Saía para pescar de noite. Não é nessa hora que boto caça mulher de homem? Grande ideia. Essa daqui? Não. Viajo muito. Bebe outro, foi na minha conta. Bater à vontade. Tô dizendo, não vai pintar peixe nenhum. Só boto. Eles estão chegando. É. Acercaram as tainhas e agora vão vadiando por aqui. Vamos mais pra lá, Manel. Na direção do canal. É, mais pra lá. Mas por que que eles não saíam para pescar de noite? A ideia era boa e eles nunca foram. Ué, e não foi isso que eles fizeram, rapaz? É, mas se tivesse pensado, não teria ido, não. Ah, bom, tá aí uma verdade, né? Esse povo vai na conversa de qualquer um, não deu outra, né? Quando pescavam de noite e tal, o boto pescava na cama deles. Ninguém viu o boto aparecer. Pois, hein? Só as mulheres. Mulher tem um olho oculto só pra pescar boto. O bicho chegava e cara de mulher triste, virava festa.
Eita! Marido pescando no escuro e nada achando. Aliás, nem sei quem é que pescava quem. Mas que o boto ia se botando no meio da história. E no meio lá das mulheres, isso ia. As mulheres diziam pros homens: vai pescar, bem, vai. Eles iam, os maridos. Eu acho que eu tô ficando louca. Ai, eu vi ele o tempo todo na festa. Ele quem? Vi o Boto. Boto? Vi. Eu juro que eu vi. Ai, tia, desde que a senhora voltou que eu tenho a impressão que ele tá perto de mim, que ele tá rondando. Tá, me e tá mesmo. O que a senhora está dizendo? Foi ele que me pediu para vir para aqui. Ele quem? Luciano. Luciano? Luciano é filho de Boto.
você quer? Mãe. Mãe? Quero você. A peça não acabou, não mexa aí! A peça não acabou! Peraí, eu vou embora!
era apenas uma ventania. A festa não acabou. Não vão embora. Não vão embora. Não vão embora, por favor. A festa não acabou. Ninguém até hoje conseguiu explicar aquele vento. Um vento de louco só dava em cima da festa. Era um vento apaixonado. E só a Teresa entendeu. Mas guardou o segredo lá dentro dela. Nada. É o vento de novo. Vontade de vender isso aqui para os gringos. Transformar isso aqui num hotel. Vai ser melhor para mim. Para você. O que você acha? Ando com você, tá ficando surda? Foi botocinha.
pensar que seu pai morreu pobre. Idiota. Quem fez sua mãe? Você é louca igual a ele. Achou o corpo de Corina, Bia. Contra quê? Contra ele. Tá pedindo por sua irmã? Ou por você?
que você fez, seu desgraçado? Corina! Corina, fala comigo, Corina! Corina, para com isso! Para, Corina! Corina, sou eu, Corina! Agora tá desse jeito, você não vai parar, não. Também não é pra menos, a moça era muito bonita. Te lembra dela? Real. É, todo mundo gostava dela. Linda, né? Quando ela desapareceu, a gente procurou uma porção de tempo. Mais de 2 dias, nada. Nem o corpo dela apareceu depois. Ajustar as contas com o bicho. Você é filho do Boto. Ah.
Casar com a mulher de Boto. Ele está ótimo, metendo a mão em tudo que é da gente, perdendo tudo, até por telefone. É, senhor, só cego não enxerga ele. Eu não devia ter casado com a Tereza. E é por causa disso, que tá tudo desse jeito. Será que deve ser bom? Rufino! Você me conhece de onde? Rufino! O Souza que mandou o senhor? Oh, hombre, mas ele não falou. É, Souza, é pra falar sobre os negócios. Você liguei. O senhor que era do grupo lá do... Claro. Ah, então vem comigo, por favor. Oh, man. Por favor, por aqui. Mas lo que quero. Mas era isso mesmo que eu estava procurando. É perfeito, perfeito. Aquela casa é perfeita. Aquela casa é muito boa mesmo, hein? Vamos destruir, fazer uma coisa mais moderna, fazer um hotel de categoria internacional com pastilha, azulejos, tudo. Quero fazer Tereza, um deck. Vem conhecer o comprador da casa. Sim, um deck. Tá. Ah, como vai, senhora? Como vai? Mas que frio, hein? O Rufino não tem aí uma coisinha aí pra gente? Um doce, hein? Não, doce não, sabe como é? Desculpe, mas... Ah. Uma cachaçinha, uma purinha. Tem cachaça? Não, acabou ontem de noite. É na lancha, eu já volto. Não, volto logo, eu volto por logo. Por favor, não se incomoda, hein? Né? Não. Não reconhece mais os amigos, Tereza? É, não deu outra. Rufino, sem perceber, levou o capeta pra dentro de casa. Ele mesmo. Tá vendo o que eu tô vendo? É... Será que é esse o gringo que ele vai levar lá? O Rufino tá aprontando uma. Pode crer que tá. Isso aí tem coisa. Thank you.
Tereza? Tereza, vê os copos. Hombre, que bueno. Oh, muito bom, bueno. Não precisava se incomodar. Sim. Um brinde. A hotel. Hotel, que hotel, Rufino? Você vai ver, quero fazer de tudo mesmo. Sauna, piscina, musculação, tudo, tudo. Um hotel divino. Vem, ao hotel e a Dona Teresa, hein? Mas, Rufino, você não disse que ia me mostrar o rio? Vamos lá, aí, que eu mostro coisa... pra você. Vamos lá. Ah, sim, vamos lá, vamos lá. Vem, Dona Teresa. Até na próxima vez. Espero vê-la breve. Vamos? Sim, vamos. Vamos, Rufino. Volto logo, Teresa. Basta parar un poco, Rufino. Bueno, qué bueno. ¡Qué bueno! Pero qué bonito, Rufino. Rufino, más que río, Rufino. Mas aquí se puede nadar, ¿no se puede? Claro, es ótimo. Mas você no sabe cómo yo gosto de nadar, Rufino. Uy, ¿será que está frío, Rufino? Segura ahí. Thank you.
Não faltou gasolina para ninguém. Fizeram até procissão para benzer o mar. Tudo para espantar o boto. Muita gente, é claro, se aproveitava. O que se pode esperar de um homem numa situação dessa? Né? Ele achava que podia acabar com o bicho. É, pelo menos era isso que ele queria. Né? E conseguiu? Olha eles aí em volta da gente. Olha aí. O que vocês querem? A gente quer falar com a Tereza. É, chama a Tereza aí. Fora daqui, seus miseráveis! Fora! Afasta dela, Rufino! Manda ela embora, sem vergonha! Thank you.
que apenas filho de boto pode matar o bicho. É, mas o risco de quem mata é grande, pois o encanto pode cair de vez sobre ele, aí vira boto também. Mas pra matar mesmo, eu ouvi dizer que tem que ser com arpão de inajá. Isso é conversa fiada. Bom, isso é o que o povo diz, né? Ó, pode ser qualquer arpão. No caso dele, que era filho de boto, foi de 3 pontos. Bom, mas tinha que ser na lua cheia. Achando que eles estão indo é pra Boca da Barra, viu? Eu estou indo embora de vez. Eita, nós! Até que enfim vai sobrar peixe pra gente. Vem cá, minha filha, vem cá. Vem cá. Ai, como é que elas estão sentindo o cheiro de peixe, hein? Vamos fazer a festa das bichinhas. Pode chegar, minhas filhas, pode chegar. Pode chegar que vai ter peixe pra todo mundo. 3 é 1.000, 2 é 500. Pode chegar. Essa aí tá de bucho cheio de camarada. Vai, filho, vamos lá. Vamos embora. Tá, é na hora de jogar a rede no mar.